vamos andar nesse Mustang fantástico. Eu vou procurar falar pouco. Esse carro, ele é um tributo, ele é um Mustang Matching Numbers e motor 390. Ele é um Matching Numbers de cor, ele é vermelho. O proprietário trouxe ele de fora e resolveu fazer todo esse trabalho de carroceria justamente para ele ser um tributo Shelby. Então ele tem uma aparência de Shelby GT500, está terminando alguns detalhes para fazer. Banco concha e muita preparação de motor. O motor está forte, ele está legal de andar, vocês vão ver. Eu vou falar bem pouco, vocês vão curtir o som desse V8, que é fantástico. Ele está com 400 cavalos, temos uma garrafa de nitro no porta-malas com mais 150 cavalos, ainda não está ativado, justamente porque ele está amaciando o motor. Mas esteticamente, externamente, o carro está muito legal. Esse escape também direto, está um som incrível do V8, e a gente nota como ele treme aqui dentro. Detalhe aqui, ó, voltímetro e essa pressão de óleo. Ele trocou também, colocou um câmbio Tremec de 5 marchas, porque o de 4 marchas já não seria tão legal para essa ideia, para desenvolver toda essa potência. Muito bem, vamos nessa. Essa visão do capô é fantástico, cara. O volante é bem duro, não tem nenhuma assistência hidráulica. Comando, coletor de admissão. Dá uma olhada como esse volante é duro. Impressionante. Mas é belíssimo também. Meu, que som! Cara, tem torque pra caramba esse carro. Quadrijet, comando bravo. A própria marcha lenta dele é alta. Entrou pro meu top 10 esse carro. O mais curioso é que você sente ele martelando, né? Você consegue ouvir o motor aqui na frente, cara. Aqui, impressionante. É muito intenso esse carro. Muito intenso mesmo. Esquininha, agora que tá, tem um carro na frente, dá pra falar. Sensacional esse carro, cara. Meu,
6 anos de montagem, muita coisa trazida de fora, forte. E cara, olha o som dele. Sensacional, dá pra você ficar horas ouvindo essa melodia. E explode depois uma aceleração. Cara, parece um NASCAR isso. E o som que é legal, né? Esse som de V8 é contagiante. O Shelby tá certo, cara. Polegadas cúbicas é do caralho. Só que o Shelby criou a sua versão em 65. Ele usava um 289 Hypo, né, de High Performance. E depois ele foi evoluindo até preparar os 428. Sensacional. É isso aí. Já vou me despedindo. A gente se vê na próxima, andando em coisas legais. Cara, olha esse carro. Nota 10. Parabéns aí, Cássio. Realmente ficou demais. Tem que andar mais um pouco nisso aqui. A gasolina está até acabando, mas sem dúvida nenhuma, vale cada mililitro. A gente se vê. Tchau.